Olá a todos, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. No vídeo de hoje eu tenho aqui a Alexandra. A Alexandra tem um canal de cicatrizes e autoestima. Ela tenta ajudar as pessoas a perceberem que não estão sozinhas ao terem cicatrizes. Nós as duas temos uma coisa em comum, que é uma cicatriz, porque fomos operadas ao coração quando éramos bebés e vamos responder às vossas perguntas acerca disso. Perguntas foram feitas por vocês, tanto no meu Instagram como no da Alexandra. Eu só alterei as perguntas para o plural porque algumas estavam no singular e também juntei algumas que faziam mais sentido, que era para não estarem a ser ditas em forma aleatória. Então, a primeira pergunta é: por que foram operadas e com que idade? Queres responder primeiro? Então, eu fui operada aos 14 dias. E o porquê foi porque, quando eu nasci, eles descobriram que eu tinha uma cardiopatia congénita. Basicamente, as minhas veias principais do coração estavam trocadas. Então, a veia aorta e a veia pulmonar estavam trocadas e eu tive que as pôr direitas para o sangue conseguir correr direito. O sangue venoso e o sangue arterial estavam trocados. Então, foi por isso que eu tive que ser operada. Fui operada, como disse, aos 14 dias e mais tarde fui operada aos 5 anos. Porque a veia da artéria pulmonar estava, como foram cozidas as minhas veias novamente, não estava a deixar o sangue passar todo para o coração, então tiveram que alargar. Foi as únicas duas vezes que eu fui operada ao coração. Eu fui operada aos 2 anos e meio, tinha uma ligação interauricular, que basicamente é as duas aurículas estavam ligadas, não tinha aquela parte do meio a separar, então o meu sangue venoso e o sangue arterial misturava-se todo. E foi por isso que eu tive que ser operada. Lembram-se de alguma coisa da cirurgia e de terem dores? Tu lembras-te? Da segunda vez? Sim, da segunda vez. Porque eu tinha 5 anos. Então, assim, de ter dores, não me lembro de nada. Porque nós estamos anestesiados quando estamos a ser operados ao coração, como é óbvio. Mas lembro-me, assim, de tudo. Lembro-me de estar no hospital. Lembro-me que o meu quarto era o último do corredor. Lembro-me que para brincar tinha que passar o corredor inteiro porque o quartinho de brincar era logo na entrada. Lembro-me de me levarem para os cuidados intensivos. Lembro-me que eu ia na caminha e eles levavam-me assim, cheios de coisas verdes na cabeça. As toucas, sim. E lembro-me depois de estar também lá nos cuidados intensivos. Lembro-me de muitas coisas. E lembro-me que não comia lá porque a comida lá sabia super mal. E que às vezes eles até me davam um biberon de leite de noite, eu já tinha 5 anos, já não bebia no biberon, mas ali bebia. Mas agora sim, de ter duas, de estar mal, não me lembro, óbvio. Lembro-me assim coisas vagas. Uhum. Eu, por acaso, a minha primeira memória de toda a minha vida é de quando fui operada. Eu lembro-me de estar no quarto do hospital. Agora, se me perguntarem como é que aquilo era, eu não sei, a única visão que eu tenho é de estar na cama e de estar a chamar pela minha mãe, a gritar pela minha mãe e a chorar e depois virem assim alguns médicos, enfermeiros, provavelmente, não é? Ter comigo e é a única coisa que eu me lembro. A cicatriz ficou muito grande? Sim, basicamente a nossa cicatriz é até um bocadinho maior, acho eu. Sim, é? A minha é mais larga e maior porque eu ganhei queloide da segunda vez que foi operada, que é como me abriram duas vezes no mesmo sítio. A cicatriz alastrou. Uhum. Então foi por isso que ela ficou um bocado maior. A tua sofreu. Em termos também, até onde é que vai? Vai até aqui. Ok. E a tua maior? A minha vai só até aqui. Eu agora estou com a camisola, não consigo levantar. Mas vai ligeiramente 3, 4 dedos acima do umbigo e até aqui em cima. Como foi a vossa reação quando eram crianças a uma cicatriz tão grande? Então, basicamente, eu sempre vivi com a minha, não é? Porque eu tinha 14 dias quando fui operada a primeira vez. O que eu perguntava à minha mãe era o que era e porquê que a minha irmã não tinha uma. Uhum. E a minha mãe sempre me dizia, esse é o teu lindo, guarda-o porque é o teu lindo. Então eu chamava-lhe de lindo quando eu era criança. Eu pensava que era algo assim que tinha-me sido dado, que só eu é que tinha que guardar e que era meu. Porque, como a minha irmã era mais velha, nós temos muito aquela coisa de nos comparar aos irmãos mais velhos. Eu pensava, mãe, porque se eu tenho, porque é que ela não tem uma também? Mas, de resto, sempre foi uma coisa assim, normal. Nunca tive problemas com ela. Pronto, em relação a mim, eu não sei, eu não tinha reação. A única coisa que eu
tinha medo era que me tocassem, eu não deixava que me tocassem, isso é uma coisa que a minha mãe me diz que desde sempre que eu não deixava tocarem nem para tirarem os pontos, eu não a deixava tocar para tomar banho, eu não conseguia lavar aqui na escola, eu andava sempre mais encolhida, que eu tinha medo que me batessem lá ou com uma bola, qualquer coisa, mas pronto, em termos de visual, não sentia a diferença, só a partir do 5º ano é que comecei a pensar mais que tenho uma coisa diferente das outras raparigas. Agora temos aqui duas perguntas que estão relacionadas, por isso vamos responder às duas ao mesmo tempo. Alguma vez sentiram vergonha por terem uma cicatriz? Sempre se sentiram bem com a cicatriz ou foi um processo longo? Então, eu sempre me senti bem com a minha cicatriz, nunca tive qualquer tipo de complexo na minha vida, nunca. E para mim é uma coisa super normal, super natural. E eu acho que as pessoas também que convivem muito comigo ou que me conhecem ou que me vão a conhecer, nem sequer perguntam porque é uma coisa tão natural, tão normal minha, eu mostro sem qualquer tipo de complexo, é uma coisa tão natural minha que eu nem, às vezes nem me lembro que tenho, honestamente. Sim, eu também agora não me lembro que tenho, só mesmo quando olho ao espelho, mas não é uma reação do género, e tenho isto aqui, sim. Não, é indiferente, é mesmo indiferente. Mas, pronto, como eu disse há bocado, a partir do 5º ano em que eu comecei a ter, 5º, 6º ano, pronto, quando comecei a crescer, comecei a olhar para as outras meninas e a pensar que elas não têm aquilo e se calhar comecei a sentir-me inferior a elas, no sentido que tinha aqui uma coisa diferente e que chamava a atenção. Agora já está mais discreta, mas antes não era tão discreta porque eu era mais pequenina. E eu sentia vergonha. É uma palavra, é um bocado... É mesmo essa a palavra, eu sentia vergonha. E então eu andava sempre toda tapada. Até que depois, não sei em que ponto é que foi da minha vida, mas cheguei a uma altura, para aí há 2 ou 3 anos atrás, que comecei a... aceitar. Sim, a aceitar, basicamente. Sim, porque é a única coisa que podemos fazer. E pronto, foi isso. É assim, e agora é pronto. Eu mostro às pessoas, não é mostrar, mas... posso estar à frente de uma pessoa assim com um decote, como vocês estão a ver agora, e se calhar há 2 anos ou 3 anos atrás eu não era capaz de o fazer. Eu andava aqui com uma t-shirt que desaparia tudo. Têm medo de voltar a ser operadas? Ai, sim, claro. Sim. Não sei, qual é a probabilidade de tu voltar a ser operada? Zero, de momento. Eu sou seguida, também deve ser seguida, sempre. Sim. Temos aquela consulta anual. Eu tenho 2 em 2 anos, mas sim. Em que eles me falam de como vai o meu coração, de como eu estou. E estou sempre bem, desde a segunda operação, sempre me falam que estou sempre bem. E que até para o problema de cardíaco que eu tenho, até sou uma pessoa muito saudável, estou-me sempre a dizer isso. Mas claro, há sempre aquele receio de, e se um dia acontece alguma coisa eu vou ser operada outra vez? Claro, mas... pelo que os médicos dizem, para o problema que eu tenho, eu sou super saudável, por isso. Mas sim, claro, tenho sempre receio de um sim. dia voltar a ser operada ao coração. Olha, eu também tenho medo. E pronto, com o meu problema, eu não sei se o teu também é assim, mas eu não posso fazer muito desporto. E se estiver cansada, tipo, tenho que parar logo, porque eu sinto que se eu esforçar demasiado, que eu vou morrer ali. Mas é verdade. E então, por exemplo, a educação física... pronto, eu tinha o atestado médico a dizer que se estivesse cansada tinha que parar, não é? Mas eu em educação física às vezes, tipo, sinto que conseguia mais, mas ao mesmo tempo não queria puxar mais por mim porque tinha medo. E pronto, eu como disse há bocado, eu ainda tenho uma fuga que com o crescimento pode acabar sim por ser necessário haver outra operação, mas espero que não. Espero mesmo que não. Sim. Isso em relação a cansar ou assim, eu posso fazer todo tipo de desporto, menos competição. Exato, é competição. E é óbvio que se estiver cansada tenho que parar porque nós não é como, ah, estás cansada. Então é igual a mim. Isso, pronto, assim. É igual a mim. Alguma vez vos fizeram bullying por causa da cicatriz? A mim não. A mim também não. Se me disseram alguma coisa de mal em relação à cicatriz, não me lembro, por isso nem foi importante. Agora... já tive uma menina que me fazia bullying. Ela era mais nova que eu, ainda por cima, que acho que é super engraçado isso. E ela batia-me na escola, tipo, na primária.
se estás a ver isto, eu lembro-me bem, ok? Agora a tua fã que está nos teus vídeos. Pronto. Mas pronto, ela batia-me e se tinha a ver com a cicatriz, eu acho que não. Eu acho que não, acho que era mesmo porque ela era má. A mim nunca me fizeram bullying, mas já me vieram contar sobre uma pessoa em específico ter dito algo relacionado à minha cicatriz, mas não me disse a mim. Foi dizer a outra pessoa e essa pessoa veio me dizer a mim. Então, tipo... Muito mal? Sim. Tipo, é horrível. Sim, era um rapaz que, por algum motivo, ele não gostava nada de mim na escola. Eu não sei, era na altura do básico, entre o sétimo e o nono, não é? Nós somos assim mais... E ele disse à rapariga que me veio contar, que é a minha prima, que ela dá-se muito bem comigo. E ela disse, ele disse que tu devias ter morrido na tua operação. O que é uma coisa muito má. E a minha prima, claro, discutiu com ele. Mas ele, assim, à minha cara, à minha frente, nunca me disse nada. Assim, ele não gostava de mim, eu não sei porquê, mas... As pessoas são mesmo más. Muito más, mas dizer isso eu acho que é muito mau. Como lidam com as pessoas que vos olham diferente? Ai, não lido, ignoro completamente. Eu acho que nunca ninguém me olhou diferente. Lá está, e como eu disse, se olharam, não dei conta. Lá está. E há aqueles... Lá está, eu falei disto no meu canal... Que é, há vários tipos de pessoas que olham para ti e para a tua cicatriz. Há aquela pessoa que olha, que nunca viu e é normal. Quer saber o que é que, tipo, o que é que é. Mas ali uma pessoa jovem com um decote enorme e com uma grande cicatriz no peito, ficas um pouco chocado porque não estás habituado. E depois... Ah, sim, nesse sentido de curiosidade, sim, olham para mim, tipo, mas fazem logo a pergunta, acho eu. E depois, mas depois também é aquele que comenta com a pessoa do lado, tipo, olha aquela ali. Aí, tipo, quando isso acontece, eu sei que as pessoas não fazem por mal, porque é mesmo por curiosidade, elas não estão habituadas a ver, uhum. É normal. E eu aí fico a olhar, tipo, direto para a pessoa, e elas ficam, assim, um bocado envergonhadas porque sabem que eu reparei e deixam de olhar. Mas de resto não ligo mesmo. Na praia, isso não ligo. Pronto, lá está. Se fazem isso em relação a mim, eu não reparo. Não, mas isso é ótimo. Porque é em ti, está em ti, é o teu corpo. Se as pessoas olham para ti, o problema é delas, porque isso faz parte de ti. Sim. Uma coisa que é verdade, se tivessem feito bullying em relação à cicatriz quando eu era mais nova, se calhar hoje não aceitava como tê-la e... Tão bem como aceitas. Exato, não ia aceitar tão bem. Qual foi a coisa mais bonita e a coisa mais feia que vos disseram por terem cicatrizes? A coisa mais bonita, acho que foi a minha mãe dizer que ela era o meu lindo. Uhum. Então, eu por muitos anos chamava-lhe de lindo quando era criança. Eu achava mesmo que era o nome dele. E a coisa mais feia foi alguém me ter dito que nojo, mas eu sei que a pessoa não fez de propósito. Estávamos assim numa conversa e eu estava com umas amigas e elas disseram ah, a Alexandra foi operada ao coração. E ela disse, ah, posso ver a cicatriz? Eu mostrei-lhe e a reação dela foi, que nojo! Mas depois ela ficou assim um bocado parada, tipo... Que não era aquilo que ela queria dizer, mas mesmo assim sim. Eu acho que é feio o que não se diz. Sim, eu percebo a pessoa talvez tenha... Ficado chocada. Yeah. E se calhar pensar até em si própria, estás a ver? Não queria ter aquilo. Sim. Acho que yeah, seria isso que a pessoa tivesse a pensar. Ah, em relação a mim, pronto, se calhar a coisa mais bonita foi a minha mãe dizer que não era um problema, que não era nada de diferente para me fazer sentir melhor, não é? Para não achar que era algo diferente, porque na realidade é diferente, não é? Sim, mas uma curiosidade boa agora é que na nossa altura, quando nós nascemos, uma criança em 1000 que nasciam assim, mas hoje em dia é uma criança em 100. Ah. Ou seja, é cada vez é mais comum haver pessoas que têm cicatrizes problemas iguais às nossas. E problemas cardíacos. Sim. Uhum. Quais as perguntas mais frequentes que vos fazem quando veem que têm uma cicatriz? A minha, óbvio, é aquela mais comum que também deve ter sido a ti, é o que é que se passou? Tipo, estás bem? Coisas assim. Yeah. A mais engraçada... As perguntas devem ser iguais. Sim, e a mais engraçada uma vez foi... era uma turma nova, estava numa... Foi quando eu um ano estudei num colégio privado. Uhum. E estávamos a almoçar a primeira vez juntos. E o rapaz assim... Tens aí fita cola? E eu olhava, tinha onde ele, aí tira, e eu tipo, onde? E ele, o que é isso? E eu, é uma cicatriz, e eu, desculpa! Foi assim. Deve ter sido bem envergonhado. E eu, foi a coisa mais engraçada de sempre em relação à minha cicatriz, mas no geral é sempre o que tem aí, o que se passou, o que é que tens. É. Yeah. A minha é tipo, a coisa que eu menos gosto que me perguntem é. O que tens aí?
O que é que tens aí? O que é que tens aí? Eu acho que é bastante rude a forma como as pessoas dizem isso. Agora sim, pronto, o mais normal, tipo, tens uma cicatriz, o que é que te aconteceu? Foste operada ao coração? Ou foste operada, qualquer coisa? Assim, eu já consigo responder melhor. Mas se me perguntam o que é que tens aí, eu detesto essa pergunta e já não vou responder tão bem à pessoa. Sim. Tipo, respondo na mesma, mas assim, mais retraída, estás a ver? Sim. É aquela pergunta que eu não gosto mesmo. Sim, aquela pergunta chata. Ou também é aquela pergunta chata do estás bem por ter uma cicatriz, tipo... Ah, por acaso acho que nunca me fizeram. Estou bem, então estou aqui, óbvio que estou bem. Mas perguntam por acaso se estou bem depois de saberem que fui operada. Tipo, já estás melhor? Sim, não é? Sim, tipo, ficou tudo bem, coisas assim. Pronto, e foi este o vídeo. Eu espero muito que vocês tenham gostado de ter aqui a Alexandra e de a conhecerem. Se quiserem conhecê-la melhor, passem pelo canal dela e nós também vamos gravar um vídeo para lá. Por isso, passem lá também por esse vídeo, que eu vou deixar o link aqui no i e também na caixa de descrição. E é isso, deixem muitos likes, subscrevam aqui o canal e sigam-nos no Instagram, que está aqui embaixo também. Tchau! Tchau!